No ar pela Rede Litoral de Televisão. Alô, comunidade. Apresentação, Ângelo Galardo. TV Litoral, alô comunidade, diretamente do Fiergues, com a 22ª edição da Transpossul. Aqui, a transmissão da TV Litoral, canal 6, Rede Litoral de Televisão, Nova TV Agrotura, Litoral News, RS Cidades e com a maior plataforma digital do planeta, no Brasil, Soul TV para 197 países. Iniciamos com a palestra de Silvio Renan Souza. Vamos, senhoras e senhores, a imagem, então, e o som do palco. Boa tarde a todos. Como é bom, né, a gente ficar próximo das pessoas, poder cumprimentar de perto, depois de 2 anos de pandemia, e estar olhando nos olhos, né? Eu acho que, para quem trabalha em serviços, primeiro você precisa gostar de resolver problema. Você tem que estar disponível para resolver problema. Segundo, você precisa gostar de gente, né? No nosso negócio, a gente resolve os problemas através das pessoas e para as pessoas. E, por último lugar, serviços, né? A gente precisa estar disponível para servir. Você tem que gostar de servir, de ajudar, de estar disponível, de prestar bons serviços. Eu acho que é dentro dessa perspectiva que a gente procura inspirar e trabalhar com os times, com a rede de concessionários da Mercedes-Benz em todo o Brasil, e que esses minutos que nós estejamos aqui em conjunto, a gente possa dividir impressões, mas também poder inspirar vocês de alguma forma. Muito obrigado, Marcelo, muito obrigado, Renê, pela oportunidade. É uma honra para a Mercedes-Benz estar aqui contribuindo e junto com parceiros já de longa data nesse evento de tanta importância como é a Transpossul. Obrigado. Estão me ouvindo bem? Está friozinho, né? Aí eu lembro que... E também tem uma questão, uma pequena diferença de altura. Me lembro bem, primeira viagem para o Rio Grande do Sul, há mais de 25 anos, o tempo passa para todo mundo, agora inclusive para mim. E aí a gente... meu destino final era Carazinho. Eu acho que em Carazinho nem tem mais concessionários. E aí uma escala em Chapecó, aeroporto de Passo Fundo fechado. E aí depois de alguns minutos a decisão era vir a Porto Alegre ou seguir a Passo Fundo. E aí a gente chegou muito tarde em Carazinho. Salvo engano, a Avenida Flores da Cunha, parece aquelas cidades do Velho Oeste, né? Uma grande avenida com uma linha de trem cruzando e os concessionários ao final dessa avenida. E aí, quando eu chego, garoto de São Paulo, sem muita experiência, a temperatura estava agradável. Era uma geada de uns 2 graus, mais ou menos. E aí o quarto não tinha ar-condicionado. E aí eu, com roupa, com blusa, né, e com cobertor, mas mesmo assim não conseguia me esquentar. E aí eu lembro que eu desço para a recepção, apagada, obviamente, né, também de madrugada já em Carazinho, você não vai encontrar ninguém na recepção disponível. Mas consegui acordar a pessoa que estava no sofá, e ela me falou: mas Baguri, tu tem o lençol térmico? Aí eu, puxa vida, lençol térmico? Que é isso? Eu nunca ouvi falar disso na minha vida. Aí eu falei assim: desculpa a minha ignorância, mas me explica. Ele falou: não, mas está ligado na tomada. Tu liga lá, fica quentinho, quando tu mete debaixo das cobertas, é uma maravilha. E realmente é uma maravilha. Alguns anos depois, que inclusive uma parte da lua de mel foi aqui na Serra Gaúcha, a gente fez questão de comprar um lençol térmico e levar lá para Santo André, porque realmente nas noites frias, quando você esquenta um pouco, é realmente uma delícia você entrar numa cama quentinha, porque é a pior parte quando você vai entrar para uma cama gelada, né? E nessa viagem também eu aprendi a tomar o chimarrão numa roda de mate, e eu aprecio até hoje em dia, né? Tenho lá, ganhei minha cuia, bomba, todos os apetrechos, é algo que eu aprecio até hoje. Mas, pois bem, vamos falar um pouco de serviços, vamos falar um pouco da jornada dos clientes. Como eu estava comentando, é importante estar disponível. Algo que a gente incentiva sempre o time
é deixar os contatos disponíveis. Hoje em dia, muita gente fala pelo celular, pelo WhatsApp, então, nesse meu contato, vocês vão ter o endereço, o telefone celular, o e-mail. Se vocês precisarem entrar em contato com a Mercedes-Benz, por favor, eu estou à disposição de vocês. E antes de começar propriamente a falar sobre a jornada do cliente e falar sobre serviços, é importante a gente falar sobre propósito. O que move a Mercedes-Benz, o que move o grupo Daimler Truck para poder colocar ação, colocar energia, colocar coração no dia a dia das nossas atividades. E a gente tem um vídeo aqui com legendas em português para discutir um pouco sobre o propósito da Daimler Truck. The world didn't rise on its own. Human progress came from ideas, built with resources, exchanged over continents and millennia. With the constant and reliable movement of goods and of people. We serve the ones who keep it all moving. For them, we start with listening to the unique challenges of every customer and every road. And then we get to work. We build to solve for each need. Big and small, customizing, innovating, and reinventing the way forward. We lead with the long view of decades and generations, never losing sight of where we're going or of where we've been. We progress together as many brands, but one family. Without movement, progress stops. So at Daimler Trucks and Buses, we keep moving. Keep the world moving. Pois bem, nosso propósito para todos que movem o mundo. Então, os valores da Mercedes-Benz já são muito consagrados, né? Respeito, paixão, integridade e disciplina. E aí, quando a gente dividiu, fazer esse movimento para dividir as empresas entre automóveis e vans e aí, caminhões e ônibus, veículos comerciais, nós consultamos e chamamos parceiros consultores do mundo inteiro para falar com os executivos. E a gente ficou muito feliz quando o mantra da Mercedes-Benz no Brasil, que as estradas falam e a Mercedes-Benz ouve cada voz, ele foi considerado para poder explicar o que significa o nosso propósito. Então, a gente trabalha para quem opera solução de transporte de carga e solução de pessoas em todo o mundo, com diferentes marcas. Freightliner nos Estados Unidos, Fuso no Japão, Barabens na Índia, Kamaz na Rússia, se bem que está parada lá a operação, Mercedes-Benz decidiu parar a operação desde o início da guerra, e a Mercedes-Benz principalmente para a Europa, para a conhecida Europa dos 30 países do mercado comum europeu, e as Américas, com a marca Mercedes-Benz para caminhões e ônibus. E aí começamos ouvindo, tem a ver com a nossa vocação e tem a ver com entender a necessidade dos clientes. Então, a gente não vai impor nada que existe do portfólio de produtos e serviços sem antes saber o que o cliente precisa, qual é o momento do cliente, e mesmo um determinado cliente, ele pode ter várias aplicações ou vários projetos que estão sob a sua responsabilidade. E também é compromisso da Mercedes-Benz e da sua rede de concessionários. Aliás, também agradecer a presença dos colegas concessionários aqui, agradecer a presença do Joel, também o presidente da nossa associação, porque
tudo que a gente pensa, elabora e desenvolve como estratégia, ele vira realidade através da ação dos concessionários no dia a dia da relação com vocês. Portanto, começamos ouvindo o pilar fundamental da nossa estratégia que suporta o nosso propósito. A partir do momento que nós ouvimos e entendemos a necessidade, aí nós podemos construir para solucionar. E esse compromisso da Mercedes-Benz é de observar o portfólio de produtos e serviços e aí adaptar ele, customizá-lo como um Lego na visão do cliente para entregar uma solução efetiva de transporte, quer seja de carga, quer seja de pessoas, para um projeto específico. Então, se aquela proposta não significa solução, ela precisa ser revisada, ajustada, adaptada, desenvolvida, para que a gente possa efetivamente entrar num acordo e entregar algo que contribua para o sucesso dos nossos clientes. Um terceiro pilar fundamental do nosso propósito é lideramos com a visão de longo prazo. As decisões que nós, junto com a rede de concessionários, tomamos hoje, elas precisam ser sustentáveis para amanhã, para a semana que vem, para daqui um ano, para daqui 10 anos. Então, nós precisamos ser responsáveis e consequentes para que a gente possa ser consistente ao longo do tempo. E um quarto pilar fundamental é progredirmos juntos. A visão e o propósito da Mercedes-Benz deixa bem claro que clientes, concessionários, parceiros de negócio, fornecedores, eles têm que ganhar na relação de trabalho com a marca. É uma visão ganha-ganha, portanto. Então, sobre esses quatro pilares, a gente estrutura todo o desenvolvimento da nossa estratégia. E vocês, por favor, podem nos cobrar com relação a esses compromissos. Aí falar um pouco agora da jornada do cliente, né? É muito complicado, porque todo cliente tem uma especificidade. O Brasil é muito grande, milhares de municípios. São muitos os segmentos, são muitas as necessidades, são muitos os subsegmentos, são muitas as legislações específicas. E aí, muitas vezes, a jornada do cliente ela aparece num lead, numa necessidade de compra, e aí você precisa fazer o desenho do veículo, a aplicação do veículo, a construção da proposta, a validação do conceito, somar e agregar serviços, obter o crédito correto dentro de taxas aceitáveis, sejam competitivas, fazer a programação do veículo até o momento da entrega. Muitas vezes isso leva meses. E agora, com esse cenário de dificuldade com a obtenção de peças e componentes, principalmente semicondutores, a gente acaba dilatando muitas vezes esses prazos, o que deixa essa relação ainda mais desafiadora. E aí surge o momento da entrega técnica. Então, por vezes, você tem meses na relação entre o lead até a entrega técnica, do caminhão ou do ônibus, e aí você passa a ter uma jornada de anos, onde você vai ter a necessidade de treinamento do motorista, a necessidade de comercialização de peças, o suporte da garantia, o atendimento 24 horas do roadside assistance, a parte de agendamento de serviço, a própria execução do serviço. Todo o serviço tem que ser feito pelo concessionário da forma mais rápida, mais econômica, mais efetiva possível, para que o cliente comprove as bondades, né, negociadas na venda, na operação e utilização do veículo, também no momento do serviço. Por conta disso, a gente também tem os planos de manutenção para poder dar previsibilidade nos custos e melhorar, né, a possibilidade da gente buscar otimização em conjunto com os clientes, até chegar o momento da liberação do veículo, planejamento da renovação da frota e a venda desse mesmo veículo. Então, o desafio da Mercedes-Benz é, sendo uma empresa full-liner, que oferece caminhões de 8 até 150 toneladas, é conseguir olhar essa jornada do cliente, interpretar os momentos e as circunstâncias do país e prover experiências positivas em cada ponto de contato que vocês tenham com os nossos concessionários em todo o Brasil. Não é fácil, são muitos grupos econômicos, não é fácil, nosso país ele tem muitas diferenças regionais, mas, portanto, ele continua sendo um desafio em que a gente tem que prover as melhores experiências onde quer que os nossos clientes estejam. E aí a gente tem que lançar a mão de alguns recursos para fazer a gestão dessa jornada. Vocês vão perceber que eu vou falar aqui de, por exemplo, um showroom virtual. Eu vou falar aqui da única empresa que tem um plano de fidelidade e recompensa com pontos e também tem estrelas para os outros
stakeholders, né, gestores, motoristas, para a gente poder acompanhar a jornada mais de perto. Vou falar aqui também de uma mudança importante que nós fizemos, que é do CXI, para poder medir a experiência do cliente em tempo real, em respostas que duram menos de um minuto. Tudo isso para poder validar se a nossa estratégia, em conjunto com os concessionários, está sendo bem percebida por parte dos nossos clientes. E aí um outro desafio de mudança de mindset que a gente vem trabalhando com as equipes e vem também trabalhando com os concessionários de maneira extensiva é ter o cliente no centro da estratégia. De verdade, o cliente precisa estar no centro do nosso negócio. Não adianta ser uma empresa que produz os melhores caminhões e tem um portfólio de peças de serviço gigantesco se o cliente não percebe o valor ou o benefício na interação com a marca. Então, o exercício que a gente tem praticado com essa bússola é que sempre quando... E a gente procura fazer o planejamento bottom-up e a gente envolve todos os colaboradores da Mercedes-Benz. Pelo menos na nossa área de peças e serviços, a gente já faz isso há alguns anos. Há 5 anos, pelo menos. Então, a gente, quando todo mundo tem uma ideia e todo mundo é fomentado a ter ideias, a gente sempre vai em direção ao cliente no centro da estratégia e a gente faz essas 4 perguntas simples. Agrega valor para o cliente? Melhora a disponibilidade para o cliente? Diminui os custos do cliente? Ou melhora a percepção de qualidade por parte do cliente? Se o impacto for grande e a gente conseguir responder positivamente a maioria dessas perguntas, então nos dá uma perspectiva que muito provavelmente a gente está numa boa direção. O contrário também é verdadeiro. Se nós estabelecemos essas perguntas e a gente não consegue responder de maneira estruturada ou objetiva a boa parte delas, talvez nós não estejamos na direção correta. E aí a gente precisa refinar a estratégia ou repensar a ideia para poder atender esses requisitos. Muito bem. Então, é importante dizer que a gente, como empresa bastante grande, a gente criou esse conceito de serviços 4.0, porque a gente trabalha a expansão da oferta tradicional de serviços, a gente procura ampliar os serviços no entorno dos caminhões e dos ônibus, para também possuir ofertas mais completas, e a gente também tem um compromisso de longo prazo para poder agregar novos serviços na relação com os nossos clientes. Por quê? Porque nós precisamos fazer com que o cliente perceba os benefícios apresentados durante a fase de negociação e proposta. E aí, o que significa sucesso para o cliente? Depende. Pode ser que um cliente fale assim, eu estou muito preocupado com o consumo de combustível. E aí, todo o empacotamento da nossa oferta de solução, ele tem que estar voltado para poder maximizar o consumo de combustível. Pode ser que o cliente fale assim, eu estou muito preocupado com evitar acidentes. E aí toda a especificação de trabalho, setup, de oferta, precisa estar vinculado a um produto e um pacote de serviços que vá garantir uma operação mais segura. Ou ele pode falar, eu quero evitar paradas inesperadas, imprevistas, diminuir meu índice de quebra. Então, portanto, a gente também tem que fazer um setup que garanta esse horizonte de uma operação com uma disponibilidade maior, mais efetiva e caminhões mais confiáveis. E assim sucessivamente. Clientes que dão muita importância à telemetria, à gestão de frota, e a gente precisa gerar dados consistentes para que ele, através desses dados, possa melhorar a gestão de ativo e a gestão de manutenção dos seus veículos comerciais. Então, só para colocar um pouco de contexto, e é importante isso, né? Porque, principalmente quem está há muito tempo no negócio de transporte, e aí eu já me considero, é óbvio, né, que nós temos alguns decanos com décadas, mas eu acho que a gente tem alguma experiência para poder contribuir nessa discussão. Quando comecei nesse negócio, era mais ou menos essa visão que a gente tem aí, né? Quebrou, conserta, trabalho mais assistencial, um suporte por parte dos OEMs, dos fabricantes, um trabalho mais reativo. Mas também eu lembro aqui no Sul, Caxias, Antônio Prado, São Marcos, era natural o caminhoneiro, o autônomo, ele parar no final do ano e ele fazia a famosa meia sola no caminhão. E eu, novo, o moleque falou assim, mas por que você vai trocar bronzinamento, você vai abrir motor e vai... Ele falou, não, mas para garantir que eu vou trabalhar bem o ano inteiro. E era o hábito da época.
né? E o pessoal fazia isso e tinha muita confiança na operação no restante do ano com essas revisões recorrentes, chamadas à época de meia sola, que hoje em dia já é algo não tão mais usual. O presente, senhoras e senhores, ele tem muito mais a ver com o que a gente chama de disponibilidade, ou uptime. Então, por exemplo, nós fomos desafiados por um grande parceiro de negócios para poder fazer um setup para ter uma disponibilidade maior ou igual a 95% na operação de usinas de cana no interior de São Paulo e também Goiás, algumas regiões ali de Minas Gerais, Mato Grosso do Sul, etc., etc. A gente teve que fazer um desenho. Depois eu vou falar um pouco mais de serviço dedicado, vou falar um pouco mais de telemetria, vou falar um pouco mais de gestão de manutenção. E, através de um trabalho muito bem feito, a várias mãos, com diferentes grupos de concessionário em diferentes regiões operacionais, numa operação de cana, porque dentro da operação da cana, durante 9 meses do ano, a gente tem operação 24 horas por dia, 7 dias por semana. Só para quando chove muito e impede que os caminhões operem nas estradas de terra. Mas, em geral, os caminhões estão operando 24/7. E, na maioria dessas operações, nós conseguimos, até o quinto ano, índices superiores a 98% e 99% de disponibilidade física dos cavalos mecânicos. Portanto, sim, é possível ter uma incrível disponibilidade, mesmo em operações muito demandantes, como operações off-road, que operam 24 horas. E também, hoje em dia, se fala muito sobre TCO, o custo total de propriedade. Então, para quem não está muito familiarizado com o termo, a gente tem que pegar e colocar todos os custos do caminhão dentro de um balaio. Eu compro o caminhão, portanto, preço de compra. Eu faço a manutenção do caminhão, portanto, preço de manutenção. Eu abasteço o caminhão, portanto, preço do diesel. Eu aplico serviços, peças, lubrificantes nesse caminhão, portanto, outros custos associados. Aí eu comparo também com a receita e a disponibilidade que esse caminhão me gera, até o momento que o caminhão é vendido como usado para um segundo proprietário no mercado de usados ou seminovos. E aí eu pego todos esses valores e comparo com o quanto esse caminhão rodou e eu consigo ter cifras ou índices de custo por quilômetro. E a Mercedes-Benz tem um compromisso com seus clientes em todo o Brasil para oferecer o melhor TCO estático e o TCO dinâmico. TCO estático tem a ver com manutenções preventivas e o TCO dinâmico tem a ver com as manutenções corretivas para que os clientes tenham o melhor resultado com as operações dos nossos produtos e serviços. E o futuro, senhoras e senhores, ele tem muito a ver com inteligência artificial, aplicativo, serviço digital, inovação. E a gente já vem tomando algumas decisões que contribuem e corroboram para esse futuro. Mas ele tem a ver também com a eficiência logística. Eu gosto muito de fazer um exercício assim: se nós temos um caminhão com um motorista, e esse motorista trabalha 10 horas por dia, mas se ele trabalha 5 horas carregado e 5 horas vazio retornando para a base, então, na verdade, ele opera 5 horas agregando valor ou gerando receita efetiva nos seus contratos de frete. E se a gente compara com um mês tradicional de 30 dias, que tem 720 horas, a eficiência logística dessa aplicação média típica é de cerca de 20, 21%. O que quer dizer que 79%, 80%, isso considerando que não tem folga, né? Sábado, domingo, os 30 dias do mês. Porque se a gente colocar folga aí no meio da semana, ou um dia e meio de folga, qual seja, essa eficiência logística vai cair para cerca de 17, 18%. O que significa dizer que durante 80%, 82% do tempo, os caminhões rodando não estão agregando valor. E aí o futuro do negócio tem a ver em como incrementar essa eficiência para que os caminhões ou veículos comerciais agreguem valor, gerando renda para os seus proprietários, gerando valor para quem está contratando o frete. E aí existe, a gente vai conseguir chegar em 100%? Muito provavelmente não. Mas que existe oportunidade para poder avançar nesse espaço extraordinário de ineficiência que existe, e não só no Brasil, vejam. Isso é uma realidade de transporte mundial. Mas que assim, todas as empresas vão buscar alternativas para poder maximizar eficiência logística no longo prazo.
Muito bem. Então, parte da nossa estratégia se ancora em estudos também de empresas grandes de consultoria. Como eu estava comentando com vocês, na década passada, a Roland Berg fez um estudo extensivo, um estudo interessante, falando da atuação do pós-venda dos OEMs em escala global. E aí, o que a Roland Berg colocou à época, que era importantíssimo você conhecer o seu cliente através do gerenciamento das necessidades dele, portanto, casa 100% com a questão da administração da jornada, você ter uma diferenciação de preço e estratégia. Então, veja bem, a Mercedes vem sendo full-liner, no leve e no médio, ela tem competidores diretos, e quando vai para outro, o extra pesado, tem outros competidores diretos. Então, nós e a nossa rede de concessionários, a gente precisa ajustar a estratégia para essas realidades. E a gente fazer o gerenciamento da relação com o cliente, um CRM bem estruturado. O ideal é que, hoje em dia, se fala muito de omnichannel, né? Independente se o cliente vai entrar por uma plataforma eletrônica, por uma ligação telefônica, por uma visita física ao concessionário, mas o tratamento, o atendimento, a experiência precisa ser boa, muito boa, excelente, se possível, e ela precisa ser homogênea, proporcional. O cliente ele tem que se identificar com a marca e com os valores da marca e dos seus concessionários nos seus pontos de contato. E para isso serve o CRM, para você fazer essa administração. A questão de expandir o potencial, então você melhora e trabalha para poder melhorar o tempo de reparo e a eficiência de reparo e aumentar a disponibilidade dos veículos, fazer uma boa gestão dos custos de garantia envolvido, de goodwill, de extensão de garantia, etc. Profissionalizar o processo de serviço e aumentar o foco dos concessionários na prestação de serviço para os clientes. A questão de marca e rotulagem é importante. E aí a gente vem para o terceiro pilar, canal de vendas, gestão de mercado, inovação e extensão do portfólio. Aí quem teve a oportunidade de ir hoje cedo lá na Caldeira, parabéns. Eu acho que é um local de orgulho para todos os gaúchos e para todos os brasileiros. Porque, assim, qualquer empresa que não apostar em inovação e disrupção vai deixar de existir nos próximos anos. Talvez a gente não tenha essa percepção, mas quando a gente, daqui a algumas décadas, quando a gente olhar para trás, eu acredito muito nisso. A gente vai reconhecer que a gente está passando por um período de transformações extraordinárias. Que bom que a gente está podendo ser participante desse processo de transformação. E a parte ruim é que ele nos obriga a mudar e a transformar de maneira acelerada para a gente continuar sendo relevante dentro do mercado. E aí, óbvio que explorar novos potenciais e se adaptar a essa realidade dos nossos clientes, dos geradores de carga, do ambiente regulatório, é fundamental para poder garantir sucesso nas operações comerciais de transporte rodoviário de cargas. Então, a gente tem o cubo aqui numa visão expandida. Não tenho a pretensão de fazer uma imersão em cada uma dessas iniciativas, porque senão seria muito chato. Espero que quando termine aqui, vocês achem tudo desse nosso bate-papo, menos que foi chato, né, que vocês tirem algumas. Enfim, esse estudo da Roland Berg está disponível para quem quiser ter mais informações, mas ele, inclusive, ele explica e detalha necessidade de mercado, triates de mercado, como trabalhar com mercados emergentes, como operar com mercados ou segmentos de baixo orçamento, conhecendo o seu cliente, explorando e expandindo o potencial, explorando novos potenciais e expandindo as operações de negócio. É muito bom ter sucesso numa ideia ou numa empreitada nossa. É muito mais saboroso, muito mais gostoso quando ele é feito através de planejamento. E aí a gente determina o quê, determina o quando e determina o como. E aí mobiliza, inspira a gente e começa a transformar isso em realidade. A gente tem, eu acho que acompanhado uma jornada de transformação muito importante da Mercedes-Benz, principalmente no aspecto de humildade, de estar mais próximo dos clientes, de estar mais próximo dos concessionários, de tentar ajudar e resolver os problemas da melhor maneira possível. E essa é uma jornada que não pode parar. Pois bem, quando a gente fala de conhecer o seu cliente e administrar o portfólio atual, é importante dizer que a Mercedes-Benz tem três linhas de peças.
Então, nós temos as peças genuínas, muitas delas fabricadas, usinadas pela própria Mercedes-Benz, com um portfólio bem completo e bem amplo. Em alguns casos, a gente trabalha os kits genuínos para facilitar a aquisição e aplicação dos serviços. Quando a gente fala de peças Reman, elas são, em média, 40% mais baratas que a somatória das peças genuínas, mas um aspecto importantíssimo precisa também ser considerado é a questão da economia circular. O nosso mundo ele precisa ser cada vez mais sustentável. Então, quando a gente pega um motor, pega uma caixa, um diferencial e retrabalha ele, mas aproveita a maioria dos componentes, a gente está causando menos impacto no meio ambiente. E a remanufatura, assim como o refurbish, a linha Renove da Mercedes-Benz, contribui nessa perspectiva, além de contribuir para a questão de efetividade de custos na necessidade de manutenção. E quando a gente vai para, olhando o mercado inteiro, aí a gente criou uma terceira linha de peças, que é a Lion Strike Parts, para poder oferecer peças para o mercado para veículos mais antigos, também para oferecer para acessórios e também para oferecer para multimarcas. E a gente já está se aproximando aí de 1.000 linhas de peças do Alliance para poder complementar o nosso portfólio com muita competitividade, algumas peças com descontos de até 70% em relação à peça genuína. Então, quando a gente olha portfólio, disponibilidade e estratégia, a gente procura preencher a maior parte das lacunas das necessidades dos clientes com as nossas três linhas de peças, fazendo a gestão do backbone do nosso negócio. Quando a gente vai para serviços, então, assim, alinhada à estratégia global, nós temos um portfólio de serviços de plano de manutenção que cobre desde a manutenção básica até trem de força mais itens corretivos e a manutenção completa. Transformando isso em custo fixo por mês, ou custo por quilômetro, ou custos negociáveis, de uma forma que mostre competitividade e benefício de custo, principalmente quando os clientes têm alcance global e precisam operar com muitos concessionários em todo o território nacional. E aí, para a parte de telemetria, nós temos o Fleetboard, que trabalha com gestão de manutenção, trabalha com otimização de performance de motorista, trabalha com otimização de consumo de combustível, trabalha com cercas eletrônicas e outros parâmetros para facilitar a gestão e operação através de dados dos nossos clientes. E aí, quando a gente pensa naquele segundo componente da estratégia de serviços, ele tem que expandir o potencial. E aí, nesse sentido de expansão de potencial, a Mercedes-Benz, ouvindo as estradas, ela criou o conceito da garantia estendida para caminhões. Então, na negociação do caminhão, é possível contratar a garantia em mais 1 ou 2 anos. Então, por exemplo, para um caminhão extra pesado, vocês têm o primeiro ano para o caminhão completo, o segundo ano para o trem de força, e vocês podem contratar a garantia em até mais 2 anos. Para o cliente que enxerga a garantia como uma solução para a sua operação, ele pode ter uma cobertura de garantia combinada entre a garantia convencional mais a garantia estendida da Mercedes-Benz, em parceria com o banco Mercedes-Benz. Aliás, falando em banco, eu quase estava cometendo um ato falho aqui, porque o Jesus, o melhor executivo de consórcio do Brasil, ele está aqui prestigiando a feira, prestigiando o evento, ele pediu para eu mandar um salve para ele. Então, salve Jesus, sempre com ofertas especiais, com planos especiais, com viagens especiais, com promoções fantásticas. Jesus, eu sou seu fã. E um salve, paguei aqui a dívida. Pois bem, então, a garantia Mercedes-Benz estendida, ela oferece esse conforto, esse benefício a preços muito competitivos, expandindo o conceito de solução do nosso portfólio existente. Nós criamos um conceito, quando a gente pensa em 2015, a gente tinha mapeado uma oficina dedicada. Brasil, se eu não estou enganado, deve ter uns 5.400 municípios. E a gente tem 185 concessionários espalhados em todas os estados do país. Só que sempre quando o cliente tem uma oficina, uma estrutura, uma área de trabalho, para ele economizar diesel, para ele economizar tempo, para ele economizar motorista, para aumentar a conveniência, o concessionário da Mercedes-Benz pode ir até a operação do cliente, levando um mecânico, ou com um caminhão oficina, ou fazendo um estoque de peças, ou fazendo o que a gente chama de takeover, que é a administração dos processos de gestão de oficina, normalmente através dos planos de manutenção, a gente tem o serviço dedicado.
E com esse conceito, para caminhões e ônibus, a gente tem mais de 140 serviços dedicados operando nas instalações dos clientes da Mercedes-Benz em todo o Brasil. Somado às lojas da Select Truck, aliás, aqui atrás, né, do pavilhão, quem tiver interesse, a gente tem o test drive e tem também o feirão de seminovos com a presença da Select Trucks, que também é uma marca da Mercedes-Benz. Vocês estão convidados a dar uma passada lá, se vocês quiserem ou desejarem. Portanto, nós temos mais de 330 pontos de serviço em todos os estados do país. É a maior e melhor rede de concessionários de veículos comerciais do Brasil. Pois bem, a gente está falando de futuro, de expansão e tal, então a gente criou aplicativos. Quem tem o Fleetboard ativado nos nossos caminhões consegue utilizar o Liga na Estrada. De forma sadia, os motoristas competem entre si e recebem relatórios para poder evoluir na avaliação, e evoluindo na avaliação podem receber prêmios, e evoluindo na avaliação vão melhorar muito a eficiência de consumo, eficiência energética. E a gente também tem a jornada na estrada, para acompanhar a jornada do motorista. E a gente tem também o Abio, que a gente está em fase de piloto protótipo, testando com alguns clientes, mas que a gente consegue colocar dentro de um celular informações para poder trabalhar a logística de maneira digital, com tempo estimado de chegada, com cópia de romaneio, com informações gerais logísticas, para poder avançar na oferta de serviço para os nossos clientes, que a gente espera, em breve, ter comercialmente, de forma massiva, a um custo competitivo para todos vocês. Mas é importante dizer, senhoras e senhores, que não adianta o OEM ou a fábrica oferecer algo extraordinário. Até porque, eu vou falar de caminhão elétrico daqui a pouco, mas faz sentido a gente vender caminhão elétrico enquanto a gente tem caminhões de 50 anos ou mais? Inclusive Mercedes-Benz, a gente olha aquele AGL, o redondinho, lá, o cabine redonda, rodando em todo o Brasil. Se a gente, a idade média de frota superior a 18 anos. Então, se a gente conseguir renovar essa frota, contribui muito mais para o meio ambiente, para a realidade nacional, do que a gente, nesse momento, falar do elétrico. E outro aspecto importante é da gente subir a régua. Hoje em dia está muito difícil contratar, desenvolver e reter motorista, assim como está muito difícil contratar, reter e desenvolver mecânico para as nossas redes de concessionários. Mas aí, como papel nosso para a sociedade, para melhorar a sociedade brasileira, a gente precisa pensar que será que, como empresas e associações, efetivamente nós estamos subindo a régua e exigindo padrões de treinamento, capacitação, eficiência, segurança, que façam com que esses profissionais se sintam efetivamente mais valorizados e recompensados por esse patamar superior, ao invés da gente entrar numa disputa muitas vezes feroz, numa base de preços ou de custos ou de ofertas instantâneas. Então, nessa visão de progredirmos juntos e sermos sustentáveis no longo prazo, então a gente também precisa, muitas vezes, de uma autocrítica, uma avaliação se a gente está contribuindo para esse desenvolvimento de um modelo de transportes melhor e mais sustentável para o país. Bom, Mercedes-Benz Uptime, só a Mercedes-Benz tem. Então, no novo Actros, em breve no Arox e também nas linhas de plataforma nova da Mercedes-Benz. Porque quando a gente fala do futuro também, é até um sonho ou um desejo pessoal. Antes de eu aposentar, eu espero que a manutenção dos caminhões se aproxime da linha amarela, da operação de mineração, e se aproxime da manutenção dos aviões, por que não? Porque como um homem de pós-venda, um graxeiro, um homem de oficina, como sonho de consumo, e que eu possa enxergar isso enquanto trabalhando, o ideal é a gente ter um plano de manutenção, mas o plano de manutenção preditivo, e a gente ter zero manutenção corretiva, zero quebra, zero problema. É muito difícil? Com certeza. Tem muitas variáveis no meio do processo. Mas se o pessoal da linha amarela consegue, e o pessoal da aviação, porque aí risco zero, inclusive redundância, né? Nós tomamos avião e andamos de avião porque a gente tem muita confiança, inclusive nos processos de manutenção, e que a gente consiga caminhar também nesse sentido. O MB Uptime, ele trabalha com inteligência, com análise de códigos de falha, mas também com análise de inteligência artificial, para poder interpretar
os códigos que geram o veículo e antecipar as falhas. E a gente trabalha com três pilares. A gente antecipa breakdown, aumentando a disponibilidade, planeja a manutenção, até 2 semanas antes da necessidade, o caminhão avisa que ele precisa da manutenção e ele tem informações gerais para melhorar a operação do veículo, que nesses três pilares estão disponíveis, no portal do cliente, no portal do concessionário, como home dealer, e também no acompanhamento da nossa central 24 horas da Mercedes-Benz. Portanto, é um serviço revolucionário. E aí, expandindo também o serviço, expandindo o portfólio e trabalhando com o sucesso do cliente, a gente tem a consultoria técnica gerencial. Parece muito simples, mas é muito difícil de implementar, porque sempre quando o cliente tem dados, tem informação qualificada, tem estrutura, a gente consegue, através desses dados, nós temos 10 passos, em parceria com a rede de concessionários, a gente pergunta para o cliente o que, que importa para ele. Consumo de combustível, tempo médio entre manutenção, tempo médio de execução do serviço, disponibilidade dos veículos, on time in full para a entrega das peças, etc., etc., etc. Dentro desses 10 passos, a gente já tem trabalhado com vários clientes em todo o Brasil, tanto de caminhões quanto de ônibus, e a gente tem conseguido melhorar o sucesso do cliente e melhorar os indicadores através de análise de dados e através de tomada de decisão em conjunto. Então, esse é um caminho dentro da expansão do negócio, do futuro dos serviços, que a Mercedes-Benz acredita muito com seus concessionários para poder atuar como sócio dos nossos clientes, para aumentar o nosso sucesso dos clientes no longo prazo. Então, até um tempo atrás, a gente tinha o NPS e a gente ligava, e algumas ligações demoravam até meia hora, e muitas vezes o motorista não estava nem disponível para atender, nossa conversão estava baixa. E a gente precisa saber qual é a opinião do cliente nas interações que ele tem com a rede de concessionários. Aí, com humildade, novamente, a gente viu que era preciso mudar. E aí a gente mudou hoje e criou um sistema, que inclusive tem um aplicativo, que é o IndCX, que a gente manda um link por SMS, um comunicado de WhatsApp ou um e-mail. No melhor momento para o cliente, pode ser à noite, antes de dormir, antes de fazer as orações, para ir para a cama, antes de tomar banho, em um minutinho, qualquer um de vocês pode entrar em contato e responder a pesquisa de perguntas rápidas. E você pode, inclusive, dar sugestões para a nossa rede de concessionária e da Mercedes-Benz. E o nosso compromisso junto com a rede é que todos os comentários de vocês a gente vai olhar e os gestores dos concessionários, assim como os consultores, os coordenadores da Mercedes-Benz, a gente vai tratar em conjunto e vai olhar a causa raiz e vai dar uma devolutiva. Fechar esse loop e retornar para os clientes, buscando melhorar a experiência do cliente e melhorar a prestação de serviço contínuo para os clientes de todo o Brasil. Então, as taxas de resposta já estão ao redor de 30%, o que é muito bom. 1/3 dos clientes que recebem, mas a gente vai procurar melhorar essa taxa de resposta e procurar também evoluir no conceito de experiência do cliente. Durante a pandemia, criamos o showroom virtual para criar um concessionário virtual de interface para facilitar o contato de vocês. Assim como se o cliente estivesse dentro do concessionário, ele pode ir lá verificar um veículo, verificar o estoque, verificar serviços. Temos o Mercedes Club, que é o primeiro e único programa de fidelidade e recompensas. Muito simples, consome serviço, consome peça, acumula pontos, troca por vantagens e benefícios. Recentemente lançamos, já sorteamos caminhões, já sorteamos Actros, já sorteamos Accelo. A promoção atual leva a pessoa com acompanhante para um resort no Nordeste do país, com tudo incluso. Nessa nova promoção do Mercedes Experience, para a gente poder acompanhar melhor e entender melhor a jornada dos clientes. E aí, quando a gente fala do futuro, a gente tem a sigla CASE. O que, que significa CASE? C de conectado, a gente acredita que todos os veículos precisam estar conectados e transmitindo dados, para que a gente possa fazer gestão de ativos, gestão de manutenção. O A para autônomo, a Mercedes-Benz já tem um plano claro para os próximos anos para chegar no nível 5 de automação, de autonomização dos seus caminhões e ônibus. O S para compartilhamento e serviços. Sim, a gente precisa aumentar o entorno do serviço e, de repente, transformar um caminhão em um truck as a service. Ou ter uma nova modalidade de oferta para facilitar a escolha ou a decisão dos clientes no longo prazo. IE, que significa veículo de emissão zero, ZEV, veículo de emissão zero, que pode ser caminhão elétrico, que pode ser caminhão a célula de
hidrogênio, célula de combustível, que a Mercedes-Benz já domina a tecnologia para ambos os veículos. Quando a gente olha, ó, nível mundial, para Freightliner, a gente já tem o ônibus elétrico, Freightliner já tem o iCascadia, na Europa a gente já tem o Excitaro em 2018, aqui no Brasil, agora em agosto, na Latibus Transpública em São Paulo, a gente mostra o nosso ônibus elétrico, que começa a ser entregue as primeiras unidades para a cidade de São Paulo ainda no segundo semestre. Então já temos um veículo zero emissões para esse ano, 2022, para o Brasil, para o ônibus elétrico. Na Europa a gente tem o eActros. No segundo semestre desse ano a gente vai ter o eActros Long Haul com autonomia de até 500 quilômetros. E a gente fez uma parceria com a Volvo para desenvolvimento de célula de combustível de hidrogênio. Uma usina de hidrogênio transforma energia elétrica e vapor de água e tem uma autonomia de mais de 1.000 quilômetros para caminhões long haul. A Mercedes-Benz espera dispor esse caminhão na Europa a partir da segunda metade dessa década, talvez 2027, 2028. A gente vai ter esse caminhão de célula de hidrogênio comercialmente sendo vendido na Europa. Então, nós dominamos essa tecnologia, também temos caminhões e ônibus elétricos vocacionais e também na Ásia. E aí, quando a gente entender que o TCO e a competitividade estejam ok, vocês podem ter certeza que a gente está trazendo também essas soluções para o território nacional. Então, agora a gente tem um vídeo para falar um pouco sobre como a Mercedes enxerga o futuro dessa realidade, dessa sigla CASE que eu acabei de comentar para vocês. Over 200,000 times more vehicles on the road than Carl Benz ever thought possible. Over 1 billion vehicles, most of which are based on inefficient technology. Over 1 billion vehicles whose usage, let's be frank, is far from optimized. And by the year 2030, worldwide numbers of passenger cars, trucks, and buses could exceed 2 billion. The result is ironic. The only challenge with our invention is its own success. But with every challenge comes opportunity, and the time has come to reinvent mobility. Over 65 billion parcels crisscross the planet each year. Unfortunately, a quarter of delivery vehicles are not operating at full capacity. Hundreds of specialists at Daimler are developing, designing, and programming a system to link drivers, trucks, and fleets in an effort to make every future delivery as efficient as possible. Percent of people believe that humans are better drivers than computers. The fact is, 90% of all accidents come as a consequence of human error. And that is why we focus on what technology can deliver and what it is allowed to deliver to benefit all road users. Remain a declaration of independence. However, on average, most cars are only in use for 1 hour per day. We believe sharing is better than parking, especially in cities, and our success has proven us right. A car-to-go vehicle is rented every 1.4 seconds. And in the future, it could autonomously travel directly where it needs to go. The demand for lower emissions does not need to compete with the ever-increasing demand for mobility. As a matter of fact, it should drive it. Our objective is clear. Continue to cut the emissions of each individual vehicle using all available technologies. Reinventing mobility. Over 200,000
280,000 people are working on just that at Daimler every day. And we're all convinced of one thing. The passion to invent will never cease. Bom, era isso da minha parte, gente. Agora eu fico à disposição para as perguntas. Só agradecer imensamente o interesse de vocês, o tempo, e que possa ter sido útil esse período aqui. Agora a gente parte para as discussões. Muito obrigado. Vamos lá, então, pessoal. Tem algumas perguntas aqui que chegaram para o nosso pessoal da organização, Silvio. Eu vou primeiro cumprir essas aqui, e aí depois a gente abre para perguntas gerais aí de quem estiver interessado em fazer esse bate-papo. E como o Silvio falou, a gente tem um instituto aqui no Rio Grande do Sul chamado Instituto Caldeira, que colocou definitivamente Porto Alegre e o Rio Grande do Sul na rota da inovação e do conhecimento, e eu acho que uma das propostas da TranspoSul, além de mostrar toda a parte técnica, também é propiciar acesso a conhecimento. Nós temos aqui hoje uma pessoa que dotada de bastante sabedoria em relação a essa pauta atual, que pode compartilhar bastante conosco. Deixa eu só liberar aqui. Vamos lá, Silvio. A primeira aqui. Como ajudar o cliente a diminuir os custos de manutenção? Isso é uma boa pergunta, Marcelo. Eu acho que assim, como foi falado na minha apresentação, um bom caminho é através da consultoria técnica gerencial. Na medida em que o concessionário tem um consultor que atua junto com o cliente e aí a equipe da Mercedes-Benz esteja próximo do cliente, é interessante observar se a planilha de custos está bem estabelecida, se o cliente acompanha bem esses custos e se a gente tem a efetividade do cálculo do custo por quilômetro de toda a decisão relacionada aos custos variáveis. Mapeada e tendo a informação, a gente consegue priorizar os itens que geram maior impacto de custo. E através dessa lista de priorização, a gente pode fazer uma análise técnica para propor ajustes. Na linha amarela, é muito comum uma abordagem que chama condition-based monitoring. Você ajusta o checklist, as ordens de serviço, para aplicação, para o uso e para o momento do veículo. Então, essa visão de ordem de serviço dinâmica, ela pode antecipar falhas, antecipar quebras, como eu estava comentando com você. O ideal é a gente chegar à conclusão que para uma determinada aplicação, por exemplo, um compressor de ar vai resistir 500 mil quilômetros. Portanto, se você vai fazer uma intervenção mecânica no caminhão com 480 mil quilômetros, é o momento de você tomar uma decisão de reparo, troca, substituição, remã, para que compressor de ar, para evitar que ele quebre durante a utilização do veículo. Que aí você maximiza a disponibilidade e minimiza os custos, porque um dos grandes desafios da manutenção mecânica é que às vezes a gente faz over maintenance, né? Troca mais óleo, troca mais filtro, troca mais componente que o necessário, e aí um dos grandes erros é o under maintenance, quando você atrasa a troca do óleo, atrasa a troca do filtro, ou não troca componentes que têm desgaste, isso pode gerar outras quebras ou um problema ainda maior. Então, você ajustar a curva para aquela aplicação, para a realidade do segmento, para a idade dos veículos, é fundamental para você otimizar o custo de manutenção dos clientes. Perfeito. Aguardamos ansiosos essa tua ansiedade aí também da questão da manutenção da linha amarela que chega no rodoviário. Vamos lá para a próxima. Quais as melhores ferramentas para o aumento da disponibilidade de frota? Aí, pelo menos na opinião da Mercedes-Benz, do nosso time de serviços, é data-driven, gestão de dados, telemetria. É você acompanhar a performance do veículo, é acompanhar a performance do motorista, é acompanhar o ciclo de treinamento e associar isso a tecnologias disponíveis. Então, quando você faz uma combinação de tecnologias disponíveis com dados da frota, com perfil da frota, com utilização do veículo, você consegue otimizar muito a operação da sua frota. É óbvio que a gente tem alguns clientes aí com central de monitoramento, com inclusive redundância de informações de frota, acompanhamento. Os próprios geradores de carga têm centrais de monitoramento que recebem a informação, é disponibilizada pelos transportadores aquele tipo de informação. Então, a gente acredita muito que esse é o caminho,
com conectividade, com telemetria, com aplicativos, com novos serviços, para poder otimizar todo o ambiente. E aí, nesse caso, olhando para o ecossistema também. A gente precisa ter essa visão de que existem parceiros que, por exemplo, fazem cargo e casco security melhor, ou que oferecem alguma solução que pode ser plugada no ecossistema, e aí a gente criar uma solução mais robusta para os clientes. Bacana. Realmente, concordo contigo que nós estamos passando por uma mudança e uma quebra de paradigmas aí no transporte, e essa parte vai complementar tudo isso. Vamos lá para a terceira. Como o futuro conectado, autônomo e de emissão zero vai influenciar o pós-venda? Então, são mudanças extraordinárias, né? Acho que aí, porque assim, quando a gente pega um caminhão elétrico, ou de zero emissão, ou de célula de hidrogênio, da estrutura convencional dos componentes, a gente vai ter suspensão, freios, painel, ar-condicionado, direção, cabina. Parou por aí. Então, hoje em dia, o grande volume de manutenção, de troca de peças e componentes, lubrificantes, filtros, ele se dá no trem de força. Então, aí, a atuação do pós-venda vai ser muito mais para consultoria, para o e-mobility, para gerenciamento do carregamento das baterias, para telemetria de dados, para garantir estabilidade da operação. Então, vai ter uma revolução e uma mudança completa do suporte do pós-venda, do acompanhamento do pós-venda para essa infraestrutura de veículos de emissão zero em comparação com a realidade atual. Maravilha. Tem mais uma aqui, Silvio, aí eu vou passar os questionamentos aqui para o nosso público. Eu vou resumir aqui, que ficou um pouco extensa, mas a pergunta basicamente gira em torno de como tu vês a questão da falta de infraestrutura em relação ao modal elétrico, comparado ao modal atual, que é o modal a combustão, de óleo diesel, basicamente, no transporte rodoviário, em relação a como a infraestrutura brasileira vai estar preparada para recarregar veículos, para autonomia de veículos elétricos versus uma autonomia de um caminhão a diesel. Acho que basicamente essa é a pergunta do nosso participante. Marcelo, essa é uma pergunta fundamental. Se nós transformarmos toda a frota brasileira, automóveis, ônibus, vans e caminhões, toda a frota brasileira em veículos elétricos, nós precisamos ter 4 vezes a capacidade atual de geração. A gente tem que empilhar 3 vezes a capacidade atual de geração do Brasil para eletrificar toda a frota. Então, isso demanda investimentos de longo prazo massivos. E aí, óbvio, né, se a gente olha para a Europa, a Mercedes-Benz já está se associando com Volvo, com Scania, para poder criar infraestrutura de rede de carregamento. A Europa já pensou em pantógrafos, né? Então, perto do aeroporto de Frankfurt, o caminhão passa, se ele tem um pantógrafo, ele toca o pantógrafo e ele começa a recarregar energia. E a gente precisa ter conceito de carregamento que o ciclo seja rápido, porque hoje, em meia hora, você consegue preencher tanques de diesel, não dá para permitir para toda operação você ficar uma noite inteira fazendo o carregamento elétrico. Então, existe uma questão de infraestrutura, onde os postos de serviço precisam se adaptar, existe uma questão mais profunda ainda de infraestrutura, de capacidade de geração de energia elétrica limpa e sustentável, para permitir efetivamente um avanço considerável para a eletrificação dos veículos, quais seja o veículo de transporte de pessoas ou para o transporte de cargas, ainda mais importante. Porque, mas aí a Mercedes-Benz acredita que no long haul, quando a gente fala de 1.000 quilômetros, 1.500 quilômetros, aí o futuro vai ser célula de combustível. Porque bateria, ele toma capacidade de carga, e com a tecnologia atual, é óbvio que quando a gente chegar lá na frente, talvez a gente chegue a outras conclusões, mas aí funciona bem para o last mile, para a distribuição urbana, quando você tem esse ciclo de carregamento da bateria, distribuição, aí volta, carrega de novo, e aí um battery electric vehicle, um veículo com baterias, funciona bem, mas aí pensando no longa distância, até intermediários a gente já tem uma solução de 500 km que a gente está para lançar, mas aí para longa distância, a célula de combustível deve ser o final da jornada. Pedir uma salva de palmas aqui para o nosso palestrante. Alô Comunidade, apresentação Ângelo Galardo.